gente me lembra que minha mãe de pé, sabe? Para estar para então, ele veio outro dia e deu. Uma caminha vaca que achava para ver bem de pé. Fiz a temporada, não caiu. Você não pediu lá para aqui? Não, eu falei, ó, está tudo barro para lá, para tudo então, para lá. Então, você sabe que está aqui, né? Já viemos só de doce, né? Aqui está uma folha ali, uma dentro de casa ali, né? Você está aqui só essa folha ali, né? Agora eu vejo que o pedido dela mudou também. É, mudou? Você não tem na machaca. É. Dá para que eu me reparei? Eu estava frio, não é nada. É, olha, né? E mataram, né, para mexer com o tinto, tudo, né? Com a pitóia, não sei o que vai ser, né? Cinco, ficava lá, tinha 8 pontos, o arqueiro, meio, não se vai comprar outro. Casa tem bastante para vender. Só que cara, casa tá cara. Casa tá um absurdo. É leite. Não, tia, não, não é que é a casa escrita, não pode escala, né? Então, e a chave tá lá em casa, a chave da casa, o moço. Amanhã traz, amanhã dá leite. Fazer um doce de leite. Não, tá fazendo com a leite, depois nós não bebemos leitinho. Fazer um pedido. Toma leite, João. Não, não, ixi, eu não sei. É difícil tomar leite. Leite? Toma leite, não. Isso é pura. É virgem. Isso é o verdadeiro? Isso é o verdadeiro leite. Por que será que o leite comprado está sem queimar? Pois é, lá na chácara não tem ninguém. E o café também, né? Você faz café aqui, você compra o café castiado, vai, parece que é outro café, né? Mas é bom, né? É gostoso.